Oxi. Mas o que é que será que tá acontecendo aqui, mano? Que é isso aqui, meu guerreiro? Ixi. Ué. Ô, meu amigo. O que que se passa aí, meu amigo? Fala, meu amigo. Ah, na verdade, o pessoal não veio abastecer, a greve dos caminhoneiros afetou o nosso jogo aqui. Todo mundo que veio cair aqui em pecado, veio lutear aqui, fazer as coisas, mas infelizmente a gente não conseguiu terminar o jogo por conta disso aí. Ele tá na greve, ninguém tem combustível, a gasolina acabou. Infelizmente a gente tá esperando também pra pôr álcool, pelo menos, né? Pra ver se ajuda aí, mas até o álcool tá ficando em falta aí. Mas a moça ali, a frentista, disse que vai trazer álcool aí pra gente abastecer. Pô, mas essa greve aí eu vou te falar, viu, meu guerra? Infelizmente não dá pra jogar desse jeito não, né não, rapaziada? Como é que tá aí? Porra, tá. Tá Aí não dá difícil, tá não, meu guerra, difícil pra olha aí. população aí, Céu. Isso é um. Tá ruim. Caralho, Ah. Ei, já que não tem gasolina, então bota o cu aqui. eu disse, bota o cu aqui, bota o cu aqui, bota o cu aqui pra o meu ponteiro subir. Bota o cu aqui, bota o cu aqui, bota o cu aqui pra o meu ponteiro subir. Bota o cu aqui. Mas tá parecendo que é ouro. Aumentou mês passado, agora aumentou de novo. E eu vou ter que botar álcool pra o meu tanque encher. Se eu botar gasolina, não sobra nem pra comer.